Faltou jogar todo o campo. Parabéns, não quero que você vá pra trocação, não. Não vai pra trocação, tá? Bate nele e sai, você é maior. A chance dele é na trocação. Entendeu? A chance dele é na trocação. O que você tem que fazer? Prepara seu golpe e solta essa joelha no projetado. Você soltou dois frontal. Dá uma tapada na perna dele e solta o projetado que vai embora já. Solta no peito dele, que vai no queixo. Não solta mais alto que você passa por cima. Prepara o golpe, queixo fechado. Não vai doer, não vai pra trocação, tem que ter a chance dele. Esse round você vai ver. Vai ver. Aí, respira isso. Quando o golpe dele, deixa passar o jogo, deixa passar o jogo. Isso, tá ótimo. Tá ótimo. Para com tudo. Dona Zé! Dona Zé! Dona Zé!